Eu fiquei super revoltada com o que aconteceu conosco aqui em Portugal. Olá, para quem não me conhece, eu me chamo Céia, aqui do canal Diário da Céia. Se é a sua primeira vez aqui, muito prazer, seja bem-vindo e muito obrigado. Pessoal, eu quero contar algo que aconteceu conosco aqui em Portugal e eu fiquei muito chateada, revoltada, triste. E antes de começar a falar o que aconteceu conosco aqui, é, eu gostaria de dizer para os meus seguidores que me perguntam como eu estou: eu estou bem, graças a Deus, estou aqui hoje. Assim, O susto foi grande no dia do terremoto, mas ainda bem que não teve danos, não teve mortes, e Portugal agora vai começar a se preparar para esses, esses acontecimentos que eles não estavam preparados, a gente vê os noticiários aí. Então agora eles se alertaram, acordaram um pouco e vamos ver no que vai dar. É sobre o que aconteceu conosco, né? Nós vemos os noticiários aqui na TV sobre Portugal e um dia desses estava falando que Portugal só tinha cereais para 15 dias. E é claro, né? Eu acho que qualquer um já pensaria em providenciar, comprar, deixar guardado. Então foi o que nós pensamos. Então um dia desses nós Pegamos o carro e fomos no supermercado e fizemos uma compra grande. Eu acho que foi a compra maior que a gente fez aqui na Europa, foi aquele dia. E quando nós saímos, que nós estávamos vindo, já tinha uma barreira policial indicando para a gente ir por, por outras ruas, porque estava fechada a rua. Só não disse o porquê. Enfim, a gente seguiu o que o policial falou e em cada rua que a gente ia, em direção à casa, estava trancada. E eu sei que a gente foi parar na saída da cidade, chegando lá já tinha outro policial, e aí o, o Tiago parou o carro, conversou com ele, contou a situação, contou que a compra era grande, que a gente morava próximo ali, e que estava muito calor, as coisas iam estragar, e aí ele... Aí o Tiago falou, como é que a gente chega, como é que a gente vai para casa? Ele fez assim, ó, tipo assim, a pé, e aí, o, o Thiago falou, mas como é que a gente vai a pé levar todas essas, essas coisas? Como que a gente vai levar todas essas coisas que a gente comprou? Ele falou, nas costas. Gente, a hora que ele falou aquilo ali, eu achei assim, que não precisava falar daquele jeito. Eu acho assim, ao meu ver, né? É, não dá, ele não pode deixar passar. Ele chega e diz: Olha, eu lamento, eu sinto muito, eu gostaria de ajudar, mas no momento eu não posso. Só tal hora o trânsito vai ser liberado e tal. Mas eu acho que ele foi muito insensato, assim, grosso, falar daquele jeito conosco, sendo que nós estamos morando aqui em Portugal, mas nós pagamos os impostos corretamente. Nós moramos aqui na Europa há mais de seis anos e nós nunca dependemos nada de governo. Então, assim. Às vezes eu até acho, gente, que como eles sabem que nós não somos portugueses, que somos brasileiros, eles têm preconceito. Então eles nos tratam mal, achando que a gente é animal. Então achei assim uma falta de consideração, uma falta de respeito, assim, uma falta de ética profissional, porque daquele jeito não se trata ninguém. Eu fiquei ali a partir daquele momento, eu fiquei assim chateada, triste, me senti muito ofendida, muito ofendida mesmo. Aí ele mandou seguir para seguir por outro lugar. Eu sei que a gente saiu do, da cidade das caldas da rainha, entramos numa cidadezinha próxima que fica bem gostadinho. E nisso tinha outro policial que era da GNR. Esse policial a gente conversou com ele, contou a situação. Ele perguntou a ah, quanto tempo de casa era dali. Eu falei, ó, ah, uns cinco minutos. Aí ele liberou a gente, mandou a gente ir. Só que quando a gente foi, teve que passar pelo pela mesmo lugar do primeiro policial. E ele mandou nós andar, né? Então a gente foi. E aí quando a gente estava indo, a gente saiu bem uma rotunda perto da nossa casa. E ali tinha havia outro policial. Aí a gente foi de carro até perto dele. E chegou lá, ele mandou nós voltar, que não dava para passar. E o Thiago contou toda a situação. E aí, sabe o que, é que ele falou? E o que, é que eu tenho com isso? Isso aí é problema de vocês, não é meu problema. E a partir dali eu fiquei tão revoltada, tão revoltada. Aí o Thiago estacionou o carro e saiu, e eu fiquei ali. Gente, eu fiz até um vídeo chorando, chorando revoltada mesmo, né? Mas depois eu apaguei o vídeo porque eu achei que não ia ficar legal eu estar tá daquele jeito assim, contando para vocês. Então eu tenho que me acalmar e contar. Então, assim, eu vi o carro todo cheio de compra, cheio de coisas que estragavam, tudo naquele calor que já estava, acho que 30 e poucos graus, 30 graus aqui é bem quente, assim, no sol, o carro no sol. É, assim, é muito, é muito quente e estragar, com certeza. E aí. <coughs> Desculpa. E aí, naquele dia. Eles estavam fechando tudo o trânsito porque ia ter um, uma passagem de corrida de bicicleta que eu acho que vinha da Espanha. Não sei, eu não sei como é, que, do que se tratava. Tinha até helicóptero, tudo era uma coisa assim bem grande. Só que, claro, eu não sou contra, eu não tô aqui questionando o porquê dessa corrida, não, não não vem ao caso, porque né, quem sou eu? Uma, uma mera coitada aqui, que nem, nem para pedir um favor, né? Eu, eu sirvo, né? Então. É, eu fiquei muito chateada, muito revoltada com a maneira que ele falou conosco. né? Ele poderia ter falado de outra forma: oh, agora não dá, já está em cima da hora. Eu sempre falo aqui em casa: o que eu não quero para mim, eu não faço para os outros. Então, assim, eu sempre trato bem as pessoas, sou respeitosa, mas eu não admito que as pessoas é, falem desse jeito conosco, sem assim, nós não temos nada de culpa. E, assim, nós tratamos bem todas as pessoas e, assim, nós gostaríamos que as pessoas também fossem recíprocos conosco. Tivemos que trazer as compras no sol, a pé. Eu lembro que eu só pude trazer duas bolsas porque eu não conseguia andar. E, inclusive, eu passei até por, por eles. Nós passamos por esse policial que estava ali na rotunda. E, e, assim, eu demorei muito tempo a chegar em casa, sendo que eu, a gente estava meio perto, acho que... Eu não sei, uns 200, 300 metros de casa. E eu demorei muito para chegar, minha perna não dava mais para me andar. Gente, eu não falo aqui, sabe? Eu não falo dos meus problemas, mas a minha perna, assim. Lembra que eu fiz um vídeo falando da minha cirurgia? Eu estou adiando, porque eu não tenho condições de pagar, né? Mas cada vez que passa mais o tempo, eu sinto mais dor. Agora eu entrei na hidroginástica para ver se aliviava mais. Porque tinha tem uma portuguesa aqui que toca com o Fernando ali no naquele grupinho de, de pessoas com mais idade e ela é muito querida. Ela, eu contei meu um problema para ela e, e ela falou que estava fazendo isso também. Então é, eu segui os conselhos dela e fui, né? Que ela disse que a hidroginástica ameniza um pouco as dores e tudo. Então, assim, eu estou adiando isso, deixando para as últimas consequências, porque eu não tenho condições. Aí eu, eu sei que o Tiago e o Nando poderiam estar tá, tá carregando, mas já que eu vinha para casa a pé, eu poderia trazer duas bolsas, e eu trouxe duas bolsas mais leve só que eu vim mancando, eu demorei para chegar em casa. Aí depois eu vi o Nando e o Thiago carregando aquelas bolsas no sol, eu, eu fiquei assim, muito revoltada. Eu me senti injustiçada, não por causa de, de trazer as bolsas, tá? Porque isso também não é problema nosso, mas a maneira. Desculpa, gente, a maneira como eles, eles nos trataram. Eles foram muito assim. Eles foram muito mal educados conosco. Eu não estou chorando aqui porque eu trouxe as bolsas e o Thiago e o Nan trouxeram as bolsas. Eu estou eu chorando porque é, trataram nós com muita má educação, é, foram insensatos diante da situação, poderiam ter falado de outra forma. E assim, eu sei que não é o fim do mundo, mas eu. Eu sinto, sabe? Eu sou muito sensível com essas coisas, porque eu gosto de tratar bem as pessoas e eu também gosto que me trate bem, porque nós não fizemos nada de errado, nós não furamos fila, nós não ultrapassamos ninguém, nós só fomos perguntar. E eu acho que perguntar não é ofensa. É, tratar bem as pessoas, eu acho que isso aí te, te, te engrandece. Então, é, eu falando para todos. Falando para todos, não tô falando dos policiais. Eu acho que quando você trata as pessoas, quando você até se humilha, você se engrandece. Agora, se você quer mostrar que você tem o poder, você só cai pra mim, para mim, tá? Agora, não sei para outras pessoas. Então, assim, é, foi uma situação muito chata mesmo, chata. E assim, eu nunca passei por isso. Eu, achei um, eu nunca passei por, um, por uma coisa dessa, eu achei um desrespeito. Eu achei ridículo o jeito que eles falaram conosco. A gente que é do bem, a gente que não deve nada para ninguém, a gente que faz as coisas tudo certinho, a gente que é educado, a gente escuta isso e a gente fica muito chateada. Eu sou muito sensível a isso. Então, eu achei muito injusto o que foi falado conosco, muito injusto mesmo. Não precisava daquilo, poderia falar de outra forma. Mas o que vocês acham disso? O que, que vocês, né, diante dessa situação, será que vocês também iriam ficar revoltadas, sentidas, como eu? Nós não violamos nenhuma lei, a única coisa que a gente fez foi perguntar. E eu acho que perguntar não é crime. Então... Partiu dele essa grosseria, né? E poderia ter falado de outra forma. É isso que eu penso. Deixem nos comentários a sua opinião, o que vocês acharam desse ocorrido aqui conosco. Um beijinho, fique com Deus e até a próxima, se o senhor assim me permitir.